tudo. Cachaça, é. Muita briga. É, muita briga é cachaça. Né? As cachaças, os meninos novos, tudo se perdendo aí nessa cachaça. É. Muita gente que tá aí acompanhando. Tem gente que fica assim pensando que Dona Lúcia toma uma, né? Eu me lembro. Quando ela vai pra festa e fica dançando, não. Ali é porque ela tá de fogo ali, tomou uma. Não, não, mãe. Nunca bebeu. Nunca bebeu, nunca fumou. Já bebi. Não, nunca. Tá vendo aí? Siga o exemplo dela, professora. Um copo de vinho, se foi um copo de vinho, olha, num casamento de uma amiga. E não aguentou. Já ficou de fogo. Aí quando eu fui pra casa. Tinha umas praias que a rua era ruim, botavam umas praias de coqueiro. Aí eu escorreguei, deitei e o menino ficou, estava de barriga dessa. O menino ficou esperando que eu me acordasse, né? Quando eu me acordei, oxe, tio doutor, peguei o menino, fui para casa. Já era quase de manhã, que eu tava me tomei banho e fui pro hospital, tá certo? Tá certo isso. Com um copo de vinho. Eu vou beber mais. Não, não. Não dá, essa aí não serve pra senhora, não. Serve? Não, serve não. Serve, não. Dona Lúcia, agora 40, quase 50 anos trabalhando nesse hospital. Foi muita coisa que a senhora aprendeu também aí, não foi? Muita coisa. Aprendeu a cozinhar. Cozinhar. Conheceu muita gente. Muita gente. Muitos médicos. Médico, enfermeiro. Enfermeiro. Parteiras. É. A gente tem uma foto, Jadson, mostra a foto dela. Ela com a equipe. É, ela, Dona Fátima e outras enfermeiras, né? Muito tempo atrás aí. Elas todas fardadinhas com a roupinha branca, né, Dona Lúcia? Mostra essa foto aí para o pessoal ver Dona Lúcia lá. Porque muita gente pensa que Dona Lúcia nunca trabalhou assim, empregada. Foi quase 50 anos, olha. Quer dizer que a senhora não quis mais trabalhar no canavial. Tava não, pesado, não, tava ruim. Tava pesado. Aí tu arrumou um empreguinho. Aí me arranjou um emprego. Pagar o salário certinho. É, né? Aí não foi... Sem saber fazer nada. Sem saber, nem escutou isso a ele. Não sabia aí, cozinhar, não sabia, me não perguntaram, sabia, não foi? Não sabia nem o que era de vinhadalho, rapaz. Não sabia fazer nada. Nada, nada. E como é que uma cozinheira vai cozinhar pra tanta gente? E aí eu perguntei a ela. Eu sei o meu tempero, a senhora sabe da senhora. E perguntou a Dona Maria Pereira. Foi. Eu sou. Aí ela chegou e disse assim, não, faça o seu mesmo. Eu digo, então tá aqui a cozinha. A senhora foi esperta, né? Ou tá aqui a cozinha. Porque eu sei, a senhora tá gostando da senhora. A senhora gosta da senhora. A senhora nunca comeu do meu. Como é que eu vou fazer pra senhora? Então tá aqui a cozinha. E ela disse, não, eu vou ensinar. Aí me ensinou. Aí ensinou. Foi, um lombo. Como ter fazer cheio, o cheio do lombo, como cheio, costurava. Como costurava. Eu já tirava, como é o nome, espinha. A parte dos peixes você já sabia fazer, sabia, que pescava? É, era. E agora, com o tempo, fui fazendo peru, né? Mas quer dizer, pessoal, que Dona Maria Pereira, quando ela chegou no hospital... Não sabia que ela não sabia cozinhar nada não, entendeu? E ela era besta. Ela não disse não, ela disse cozinhe primeiro. Cozinhe primeiro, é. Quando ela cozinhou, que ensinou a ela, ela aprendeu, no outro dia já tava aí. Já sabia fazer, era tudo. Tudo. Isso aí é Dona Lúcia, entendeu? É assim. Pra você que não tem inteligência, tem que ter, olha. Aí eu tô dizendo a ele, filha. Que encheu a barriga de meu vizinho, que eu vou pagar o hospital. Cima, sim. Pagar não, dona. Você não fez uma boa ação. E foi. Porque nunca... era tempo difícil, né? Era, e nunca faltou nada. E lá tinha fartura. O hospital fartura, sempre teve a fartura. Doutor Márcio dava fartura mesmo. Chegava de saco de açúcar para eu refinar. Arroz. Tudo. Tudo. Quer dizer, a senhora pegava um pouquinho para dar o pessoal que a senhora sabia que precisava, né? Precisava, é. Isso aí não foi um pecado, não. Não, né? Foi não. Porque aí a senhora fez uma bondade, né? Para as pessoas que a senhora sabia que precisava. Precisava. E para tempo para trás, não é como hoje, não. Hoje, não. Hoje todo mundo pode dizer que é uma situação boa, né? A gente bota a carne no mato, joga tá comendo aí, joga fora, né, querida? Antigamente, dona Lúcia, jogava carne assim. Já. Não achava não. Não empresta mais. É, tá dura, a gente. Está dura, aí joga fora. Entendeu? Mas antigamente era difícil. A senhora era difícil. Não tinha não, tá vendo dizer que eu ia trabalhar no prata,
o meu irmão, todo dia falava, eu só tinha uma raiva de você, porque você fazia eu meter a mão dentro da lata com a pedra. E botar na boca, mas também quando vinha, os olhos me faziam assim, dos olhos. De fome. De fome, já estava, tá. Não aguentava mais. Mas ia trabalhar no campo. Levava de comer. Levava só farinha. Aí quando chegava na hora da gente comer, a gente sentava debaixo da noite, aí ela dizia assim, quanto você trouxe hoje? Aí uma dizia, eu trouxe barra de carne, eu trouxe galinha, eu trouxe um peixe, que ela dizia, vamos trocar? Aí vamos, aí ela dizia, me dê logo o seu. Aí quando a gente dava um pedaço de carne ou de peixe a ela, ela passava debaixo do pé, aí dizia, assim, me dê o seu agora, ela disse, se eu não tenho, o que é que eu vou dar? Aí todo que eu peguei, ninguém queria, ninguém ela queria. A senhora sempre foi esperta, dona. Sempre teve artista. Não sabia disso não, viu? Passava debaixo do pé. A senhora sempre teve artista. Para não dar a carne aos outros, aí já passava no peso. Quem que é agora? Ela não tinha nenhum, ela ia para dar o que ela ganhou? Não. Não, ela tinha que comer. Mas a senhora sempre foi pra festeira? Sempre. Ia para festa no mercado ali, quando o tempo que era no mercado? Era, não era aquele. Depois foi no cinema, né? No cinema. Ia trabalhar. Ela ia também, não? E ela ia pro mercado, e nós também ia para o cinema, mas lá no cinema era o rico, o branco. Só o mais rico. Só atrás. Mas assim mesmo a gente devagarzinho entrava uma hora. Era muita gente, dona Lúcia, era lá, muita lotado. Gente. Fecha de reis era lotado lá dentro. Lotado, nós ia trabalhar no campo, aí quando era perto de meio-dia, aí ela inventava de ir no mar. Vamos ali, eu vou ali fora, quem vai mais? Vai você sozinha? Ela, não, vamos. Aí quando chegava no mato, ela subia nos pés de pau, aí ficava orando, dizendo que era crente. E aí a gente tinha os outros trabalhadores, mas tudo ficava ao redor. O feijão não estava, aí ficava tudo ao redor. E ela orando, que era crente, e dizia aleluia, e tanta coisa. E a gente fazendo também. Quando dava fé, o feijão vinha por detrás da noite abaixado, aí dizia, vou despachar você, dona Lúcia, que a senhora é quem está fazendo isso. Não, não foi eu não. Foi ele mesmo que quiseram vir. Quer dizer que sempre foi a... Ela que armava. Sempre fazia algumas armações, né? É. No hospital. A senhora dizia, hoje a gente tem que ir embora cedo, seu geral, né? Nós temos que ir embora cedo, que hoje vai ter procissão. Aí ele dizia, vai ter procissão? Vai. Aí ele dizia assim, então vou mandar passar ferro numa roupa que eu vou também. Que hora é a procissão? Disse, vai ser umas 4 para 5 horas. Aí ele dizia, não dá para mim, mas eu vou passar ferro e vou assim mesmo. Mas tem que ser que nós estamos longe. Aí quando era assim, nós pancaram de umas 3 horas, ele mandava a gente vinha correndo, vinha fora, até que a gente ficava sentado. Não tinha profissão. Não tinha nada. Só para vir embora assim. E eu andava na linha do trem, sem cair. Não, cara. Naquele trilho. Sim, sim. Tá. A senhora sempre foi donada mesmo, desde cedo. Mas arrebentava junta no pé. Quando errava no pé. Mas levantava e saía. Saía na linha de trem de novo. A senhora alcançou o trem aí debaixo. Olha! Mas andou no trem? Andou mesmo no trem ou nunca andou? Não, muito. Porque disse que era caro para andar no trem, né? Era. Nunca andou no trem, mas via ele passando. Via ele passando. Mas quando eu ia para socorro, para a casa dos parentes que a gente tem em socorro, eu ia de trem. Pegava lá embaixo no Cabral. No Cabral, era. Meia-noite. Diz que tinha 3 trens aí embaixo. Tinha o Turma Rico. O Turma Rico, que era Maria dos Cavalos, como é que chama? Maria dos Cavalos, era. E tinha um trem mais do mais pobre. Mais, era. Que era o mais simplesinho. Era. Quer dizer, até isso tinha. Até isso. Naquele diz que tinha 3 tipos de trem, que cada pessoa, porque era um vagão mais luxuoso, um vagão mais... Mas madeira, eu trabalhava, quando vinha de tarde, assim, na hora do trem, aí cada um tirava um galho de pau, de folha, quando o trem passava, a gente arredava e saía batendo por a janela. Vamos para bater na cara do trem. Aí um dia... Rapaz, vocês aprontavam para caramba. Aí um homem botou o revólver para fora, por a janela, para tirar na gente. Aí nós deitou no chão, arrastando. Rapaz, quer dizer que vocês, com um galho de pau, ficava batendo na janela. Era o trem passando e nós comamos. Ele passando, nós jogando. Mas teve um dia que botaram a arma. Teve.
teve um dia que um gente botou arma para fora. Aí você, opa, a revólver aí baixa. E também tem outra coisa, quando a gente vinha das festas, chegava nas casas das velhas. Cuspia. Cuspia. Quando Dona Fulana, é. Vem de casa, vai. E com Tó? Sim, com Tó. Todo do final da fossa mexia com ele também, não? Mexia. Na janela cantando, nós ia subir naquele alto da janela. Aí, Tó, safado, você sabe de tudo, você não é besta, não. Aí ele chama, como é o nome da mulher? Morena. Dona Morena. Morena. Aí ela vinha, o que foi, Tó? Ele fazia a embolada, já ia embaixo. Corre. Vocês corriam, mexiam com ele e corriam. Era. Oi, vocês gente... aprontavam demais essa cidade. Demais, né? Rapaz. Ele perguntou pra ele se alguém ou do mato já pegou a gente. Eu disse, não, uma vez. Já caiu fora, já encantou a senhora? Já. Ficou aliado. Mas foi aliado aí no rio, na beira do rio. Não sabia pra onde ia. E voltava. Já tava de noite e ia e voltava. Eu disse, olha, só vamos por aqui mesmo, por esse caminho. Aí. Aí a gente, a pessoa aqui não foi quem? Avessou a saia. Avessa a saia, né? E deu uma reza lá. Aí embora. Aí quando já estava de noite, nós vamos sair aqui nessa levada. Quando saímos na levada, não era a levada que a gente via. Pois vamos atravessar assim mesmo. Aí atravessando, se tinha quem por dentro das camas. Quando nós chegamos aqui, era bem umas 7 horas, não era longe. Mas só pode ser alguma coisa mesmo. Porque vocês andavam aí a vida toda. Não tem como se perder. É. Só um agora a gente mesmo. Já sabe, levar um alho na cabeça. Tem que levar alho. É, e aquele... Leva fumo também? Não. Leva araticum. Araticum, é. Ela gosta também. Dá o cheiro. Eu não sei, a gente pega a sonha do araticum e bota na cabeça. Pra não se encantar. Nós nunca também se encontrou com malandragem. A malandragem só foi uma vez. A gente vinha da roça, cuidando do canavial, aí tinha três malandragens. Dentro do canavial, na estrada, dentro do canavial. Aí estavam bebendo. Pai, eles estavam na beira do rio. Quando viu, a gente saiu, eu disse, olha, Lúcia, segura o facão, porque ali tem um malandro, ele sai do rio, agora ele vira a gente. Aí ele sai na frente, a gente atrás, né, que nós tínhamos que passar. Aí quando nós veio, aí estavam bebendo, dois sentados e um em pé. Aí o que estava em pé estava com uma galinha, minha velha. Aí o que estava sentado disse assim, ei, não faça isso não. Aí são duas trabalhadeiras, não é para mexer com elas de jeito. Mas o facão já estava esperando também, né? É. Se mexesse, já. O facão ia comer no centro. Nós só corre se for arma de fogo, mas se não for, não é. Vocês são jogo duro mesmo. Até cobra, ela falou que pescando aqui com o jereré, a cobra passou assim, rupo. Foi. E não teve medo não. Ela botou a cara na rodinha da cobra na beira do rio. Eu dei um chavanque nela e ela caiu de pedra pra cima e e Dona Lúcia não sabe nadar, né? Não. Já morri 5 vezes, não foi? Quem é que salva a senhora, Dona Lúcia? Nesse rio assim, que a senhora vai sem saber nadar? Na hora do sufoco, é uma vez, na Lagoa do Treme, eu mais Dona Tonha, uma que já morreu. Aí nós vamos, porque eu não vá. Eu disse, eu vou. Aí com um rapaz, a gente se afogou. Chega, Cresa! Ela disse, eu não vou lá não, como é que você morra, pé? Não, foi assim. Chega, Cresa, tô morrendo, eu disse, morra, porra. Sim, foi. Eu não disse pra você não, hein? Aí eu...